A função do parlamento é trazer para dentro do espaço legislativo as necessidades, as demandas, a realidade da nossa população. Ou seja, aqui precisa ecoar os problemas, as situações para além daquilo que o governo faz e apresenta. É a voz diversa do parlamentar que traz a realidade de cada região, de cada setor, de cada catarinense. Além disso, é legislar em matérias tanto do ponto de vista de projetos de leis, requerimentos e também provocar audiências, e além disso, fiscalizar a boa utilização do recurso público. Um parlamento forte é uma sociedade democrática. Um parlamento forte requer um pé aqui e um pé na realidade.